Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo o tutorial da música O Encontro, da cantora Valesca Maísa e da dupla Jefferson e Suellen. Ok? Música em dó maior, super fácil de tocar. Não esquece aí de deixar o seu like, tá? O link da cifra tá na descrição, se você quiser se tornar meu aluno, link na descrição desse vídeo. E se você estiver assistindo pelo TikTok ou Instagram, link na bio, para você se tornar meu aluno, ter suporte comigo, tirar suas dúvidas e tudo mais, beleza? Bom, essa cifra tá aí na descrição do YouTube, ok? E a gente vai aqui para a introdução, tá? Não tem introdução, na verdade, são só os acordes, né? Dó maior. São duas vezes de quatro tempos, vai fazer um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Vai pular menor. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Fá maior. Dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Aí vai ser quatro tempos no Dó. Dois, três e quatro tempos no Sol. Ok? Aí aqui já entra cantando nesta mesma sequência, tá? Eu abro mão dos meus maiores sonhos. Você pode fazer até uma pulsação. Eu abro mão dos. Ou aqui, né? Eu abro mão dos meus maiores sonhos. Lá menor, o meu desejo é te ver com os anjos. Sei que existe este lugar, tá vendo? Foi pro Fá. Que o dinheiro não pode comprar. Mesma sequência da introdução, tá? Então, ó, Dó, Lá menor. Fá, que o dinheiro não pode comprar. Dó, Sol, tá? Agora vai vir a outra parte, Fá maior, ó. Ruas de ouro, por onde eu vou andar? Droga, tá? De novo, ó. Ruas de ouro, por onde eu vou andar? E a sua glória no Lá menor, né? Não dá para comparar. Fá de novo. E a igreja ao rei vai celebrar. De novo, tá vendo? Só uma passagem. Ao rei vai celebrar. Lá menor. Está tão perto este dia. Vou poder te abraçar. Aqui é o seguinte, então. Três, quatro, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Volta pro Fá, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Sol, um, dois, três, quatro. Ré menor, um, dois, três. Aqui é um Dó com Mi, tá? E cai no Sol, um, dois, três, quatro. Beleza? Bem detalhadinho aí para você não se perder nos tempos. Continuando. Então vai ser, ó, Lá menor, o encontro do noivo, Fá com a noiva, será Dó, tão lindo, Sol, aleluia. Lá menor de novo. E ali nós o adoraremos, Fá, será Dó, tão lindo, aleluia. Tá? Então ficou aqui, né? Tentando não cantar para não tomar bomba no YouTube. Vamos lá. O encontro vai cair num Fá, vou fazer isso aqui, ó. Passar para vocês, ó, Fá, vai fazer aqui, ó, tá vendo? De novo, então é o Fá, o
ó. Beleza? Só isso aqui, tranquilidade. Depois que fez isso, volta, né? Ruas de ouro por onde eu vou andar. A sua glória não dá pra comparar. E a igreja ao rei vai celebrar. Está tão perto esse dia. Vou poder te abraçar. Aí volta tudo de novo, tá? De novo, encontro com o noivo. Vai vir uma passagenzinha para ir para a próxima parte, tá? Essa passagem são os acordes aqui, ó, de Lá menor, Fá, Dó e Sol. São duas vezes assim, e a terceira no lugar do Sol entra um Mi menor, né? Tá? Então vai fazer aqui, vem para cá, Dó e Mi menor, tá? Para entrar cantando. Vamos dar uma olhada aqui. Tem um negócio que a guitarra faz aqui, eu acho que dá para fazer no teclado. Vai ficar assim então essa parte, ó. É, eu vou fazer oitavado aqui, tá? Mas aí se você quiser pode fazer só uma nota. Sobre o Lá menor fazer, ó. Ok, então, ó, sobre o Lá. Duas vezes isso aqui, na terceira é só o acorde Lá menor, Fá, Dó e Mi menor, ok? Aí o que que acontece? Dentro dessa sequência ele vai cantar a parte da geração, tá? Somos a geração que espera a sua volta, Rei da Glória, tá? Vamos pegar essa parte aqui agora. Vai ficar aqui então, Lá menor, somos a geração, Lá menor, Fá, que espera a sua volta, ó Rei, Dó da Glória, beleza? Lá menor de novo, somos a geração, Fá, que busca a sua face, Dó, e te adora, Mi menor. Lá menor, somos a geração, Fá. Do arrebatamento, Sol, enquanto esse dia não chega, Mi menor, traz o avivamento, Fá, Sol, traz e traz, né, o avivamento, Lá menor, Mi menor, e traz o avivamento, Fá, Sol, e traz o avivamento, Lá menor e Sol. Daqui volta. Tá? É, eu particularmente aqui eu peguei ela hoje, né? Então não sei cantar muito bem, tá? Mas é tranquilo assim de tocar. Você pode fazer um dedilhado, se tiver sozinho no teclado, né? Tá? Vem pra cá, ó. 12, 13, 4.
isso, tá? É tranquilo de tocar. Lembra que a cifra tá aí na descrição, tá? Beleza? Gente, um abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo tutorial. Tchau!